Bom dia a todos. Good morning. I am sorry I don't speak a lot of Portuguese. I'm from Mexico. É uma pena, eu venho do México, meu português não é muito bom. Então eu vou falar fazer a apresentação em inglês. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer ao arquiteto Duro, a Arquifuturo, pela convidar a Pepsi para essa conferência tão interessante. É um prazer estar aqui. Eu gostaria de falar um pouco sobre a água, especialmente o que a PepsiCo, que eu represento, está fazendo para tratar do problema e apoiar soluções através de parcerias sólidas e eficazes. A PepsiCo é uma das maiores empresas do setor de alimentos e bebidas do mundo. E o que a água é fundamental para o nosso negócio e para as comunidades onde estamos. Isso envolve tanto a nossa cadeia de fornecimento quanto as operações internas. Para nós, não existe negócio sem a água. De acordo com as Nações Unidas, todos os dias, aproximadamente 800 milhões de pessoas não têm acesso a uma água de boa qualidade. É estranho em que a penetração dos celulares na América Latina seja próxima a um por pessoa, 32 milhões de pessoas na região ainda não tenham acesso a uma água de boa qualidade. Parece incrível e difícil de acreditar que o custo da água é tão desigual numa região. Algumas famílias conectadas à rede pagam um preço justo por metro cúbico de água. Famílias que compram água de caminhões ou pelo balde para consumo regular pode pagar 20 vezes mais do que as famílias com água dentro da rede de distribuição de água. Eu acredito que a sociedade tentou encontrar algumas soluções muito boas, mas existe uma urgência clara de sair do debate para a ação. Na PepsiCo, nós acreditamos que as empresas que vencem nesse mundo de recursos escassos estão criando valor para a sociedade, e esse valor inclui o acesso à água. Além de tudo, eu acredito que a urgência da situação exige uma ação e uma abordagem multissetorial. Não só esperar dos governos, quem forneciam as soluções tradicionalmente para as questões da cidade, mas que nós precisamos colaborar com o setor privado e a sociedade civil para chegar às soluções no tempo adequado. Vamos falar um pouco sobre a PepsiCo. A PepsiCo é norteada pela performance, e esse desempenho é o compromisso com o crescimento sustentável, mas, na prática, significa oferecer uma ampla gama de alimentos e bebidas e tentar encontrar formas inovadoras para minimizar nosso impacto no meio ambiente, pela preservação da água, minimização do impacto e fornecer também um ambiente de trabalho seguro e inclusivo para os nossos funcionários no mundo todo. E respeitar e dar suporte e investir nas comunidades onde estamos presentes. Com relação à água, a PepsiCo adota uma abordagem muito ampla. Em primeiro lugar, a eficiência hídrica que nós temos nas nossas operações. Em segundo lugar, os esforços com relação à água são estendidos para a cadeia de fornecimento. E também uma gestão de um sistema de gestão de água integrado. Ajuda a fornecer água às comunidades carentes e uma boa gestão dos sistemas hídricos públicos. Eu gostaria de tocar em pelo menos três dessas estratégias que estamos adotando, porque não dá para falar de todas. Eu acho que a mais básica é dentro das nossas fábricas. A primeira coisa que nós fizemos em 2008 foi
desenhar uma linha no chão e dizer: vamos fazer um compromisso público de reduzir em 20% o consumo de água até 2015. E eu tenho o prazer de anunciar que nós já fizemos isso quatro anos adiantados, e agora temos novas metas de redução. Mas em 2013, nós reduzimos 14 bilhões de litros de água utilizado nas nossas operações. Foi um impacto enorme para a empresa em termos de economia, 15 milhões de dólares em economia de água. E os nossos principais executivos no mundo todo têm metas de redução de água, que ajuda muito a lidar com essa agenda de sustentabilidade. Mas isso também abre a possibilidade de criar ferramentas para a gestão da água. E há muita criatividade nesse processo, como limpar as garrafas com ar purificado e não água, extrair água das batatas antes de fritá-las. Há muitas coisas engenhosas que foram criadas por causa dessas metas. O segundo ponto, ou das ações que a PepsiCo adotou, foi uma gestão integrada das fontes de água. A PepsiCo tem um impacto positivo, ou seja, retornar mais água do que as nossas operações consomem. E nós atingimos esse impacto na Índia em 2009. A Deloitte auditou isso. Desde 2009 até hoje, nós estamos num balanço positivo na questão da água. Nós temos muitas atividades para reinserir e recuperar a água. No México, por exemplo, nós estamos coletando a água da chuva em Guadalajara e depois de saber que isso não terá um impacto negativo, estamos devolvendo ao ambiente. Estamos trabalhando no mundo todo, como a Universidade de Cambridge, para reduzir o uso da água na agricultura. Criamos novas metodologias, por exemplo, para o plantio de arroz, assim como para regar as raízes das plantas diretamente, perdendo menos água. Vocês sabem que a agricultura responde, em alguns países, por 70% do consumo de água. E como os nossos produtos são agrícolas, em grande parte, os nossos insumos, isso tem um grande peso. Quero dar um exemplo. Em São Mateus, Brasil, onde nós temos a planta de Quero Coco, água de coco. Nós criamos uma parceria com um dos nossos fornecedores de coco, o Grupo Regon, para mandar o afluente para tratamento de os dejetos. A água tratada no tratamento de água servida foi usada na fazenda vizinha. Essa água tem potássio, que é muito bom para as fazendas de coco. Monitoramos os resultados tanto da água e da terra em laboratórios especializados para ter certeza que os resultados estejam sendo atingidos. Esta fazenda usa uma palha de coco amassada para cobrir o solo. Isso permite, além de dar nutrientes à terra, permite que o solo fique protegido contra ervas daninhas e também evita um excesso de água, a perda de um excesso de água. A evaporação da água do solo, perdão. E o que nós estamos fazendo com relação da gestão das bacias hidrográficas? Estamos trabalhando com a nossa cadeia de fornecedores. Então, agora, eu quero falar sobre o acesso à água. Acho que eu não tenho muito tempo, mas eu quero passar rapidamente, passando por um exemplo muito próximo aqui ao Brasil. O Instituto PepsiCo aqui no Brasil e o Asset Institute, que é a articulação para o Instituto ASA, que é a articulação para o semiárido brasileiro, começou com esse projeto que quer contribuir para a construção de cisternas na região semiárida do Brasil.
quando a chuva cai, ela é corrigida, essa água coletada dos telhados das casas, depois essa água armazenada, e as famílias que vão se beneficiar das cisternas aprendem como racionalizar o uso da água e utilizá-la melhor. O principal objetivo desse programa foi envolver as marcas da PepsiCo e os seus funcionários e os consumidores para que conseguissem desenvolver esse projeto. Na primeira iniciativa, começamos com as cisternas, e eu quero terminar minha apresentação com um pequeno vídeo sobre esse projeto. Pode fazer de novo, hein? Vamos repetir? É, repete. Pronto. Pronto. Vai devagar, vai devagar. Você pode fechar esse botão aqui da camisa? Ontem nós trabalhamos aí, mal menino, até meio-dia, terminando a cisterna que eles vinham do Beste. Daqui a fim da hoje, aí quando amanheceu o dia, amanheceu mais de 10 pessoas ao redor da cisterna ali, pessoa aqui, um ajuda o outro. Chegou a cisterna, quer dizer, a vida da gente tá melhorando mais ainda, né? É um sonho de viver em família, já com água na cisterna. Tendo água, tem saúde, tem vida, tem tudo no mundo, né, não? Eu queria saber, assim, quem foi que sonhou ter mandado esse projeto pra gente. Eu tô dizendo, pessoal da internet. Gente da internet, muito obrigado por essa cisterna que vai ser construída na minha casa. Eu tenho que agradecer a todos que participou e principalmente o pessoal da internet. Agradeço ao pessoal da internet, da PepsiCo e a equipe toda. Sim, agradeço muito esse povo que lembrou da gente que doou essas 5 cisternas. Queria conhecer muito. Aí eu disse, depois, quando tiver toda assim feita, quando tiver tudo em pronta, aí nós vai combinar tudo e as famílias e fazer um almoço para esse pessoal, que foi uma alegria para a gente. Just a very brief summary of what the project. Esse foi um pequeno projeto do sistema, do projeto, e eu estou disponível para responder perguntas durante a sessão do diálogo. Obrigada.